Acho que agora sim, finalmente, vamos conseguir obstar estas questões técnicas. Obrigado pela vossa paciência. E tenho já aqui o Ricardo. Vamos a ver se entra agora. Ah, finalmente! Ah, bom Ricardo! dia, foi. Desculpa. Que é isso? Desculpa, desculpa. Ah, afinal, não há nada, não há nada a pedir desculpa, pelo menos a mim. Aqui em Portugal, nós somos, como sabes, não somos propriamente conhecidos pela nossa pontualidade também. E alguns nestes 10 Fiquei mil com as quilómetros é aras. perfeitamente compreensível. E em 9 horas de diferença. Pronto, mas já cá Fiz mal estamos. as contas. Nós também não somos muito homens de contas, eu tenho de ser um bocadinho mais agora, mas perfeitamente normal. Ricardo, antes de mais, obrigado por estares cá connosco. Eu quero, antes de mais, também começar por agradecer ao CCP a iniciativa e a possibilidade que nos dá de conversar um pouco. Esta mais uma das conversas, já num rol de conversas que já vem de algumas semanas. E pronto, vamos tentar fazer isto sem grande formalidade. Existe pelo menos uma questão que, pelos vistos, logo de início, é suposto colocar-te, que é de ser, presumo que seja a questão mais difícil disto tudo, que é: és sócio do CCP, Ricardo? Devias ter perguntado isso no nosso ensaio, não era? E eu Devia ter também feito, mas costumava pelo menos ser má só figura, é verdade. mas agora Não, olha, não, não não, serás mas o olha, único. tem que ser, não é? Tem que ser. Portanto, já ganhámos mais um sócio, já valeu esta conversa. Já valeu, sim. Portanto, isto é a segunda desculpa que eu tenho que pedir esta noite. Primeira pelo atraso, segunda por não ser sócia. Mas vou falar com a Susana, que é para ver como é que me faço sócio, como é óbvio. Tem que ser. Ah, muito bem, até porque talento e critério no clube é sempre necessário. Tu estavas cá a trabalhar em Portugal quando começou o clube? Eu acho que sim, eu acho que sim. Acho que o clube começou. Eu saí de Portugal em 99, acho que o clube Começou em começou mais ou 98, menos nessa altura. salvo erro. Isso, portanto, deve ter sido ali. Eu saí de Portugal no verão de 99. Portanto, deve ter perdido ali os primeiros capítulos, mas tenho ouvido falar muito do clube e sempre bem, através das pessoas com que eu trabalhava em Portugal, os meus amigos ainda aí. Muito Portanto, bem. tenho que me fazer sócio. E tem tido. Bem, e tem tido um papel importante, obviamente, como em qualquer comunidade criativa, obviamente, teres um local de troca de ideias, de debate, para tentar puxar a indústria para a frente, fazer sempre apertar também o critério. Acho que é importante, e o clube tem tido um papel importante nessa estruturação, digamos assim, também da nossa profissão em Portugal. Isto para começar, antes de mais, há gente que nos está a ver, de certeza, e que já começou na profissão bastante depois de nós. Não sabem exatamente quem eu sou, e provavelmente não sabem também quem tu és, ou pelo menos viram-me poucas vezes. Tu disseste que saíste de Portugal em 1999. Se calhar, começar por falar um bocadinho de ti e dessa tua saída de Portugal há 20 anos. Nós tivemos uma história parecida, porque... Parecida, bom... A tua saída, nós passamos pelo mesmo sítio, que foi a Z, há muitos anos, com o Zé Campos. Tu saíste e eu entrei, portanto já não nos cruzamos nessa altura, mas na altura, quando entrei, já recebi, de certa forma, um legado do bom trabalho que tu fazias, do excelente trabalho, na verdade, que fazias na altura com o Zé e com o Miguel Coimbra, que presumo que também Exatamente. esteja a seguir-nos. E portanto estabeleceu-se logo ali um critério, percebia que não podia andar a fazer festinhas e que ia ter que andar atrás da coisa séria. Mas diz-me um bocadinho como é que foi o teu percurso, o O que é que que é foste que à foi? procura, o Eu que é que acho te levou a sair, o que é que... Exatamente. que foi um percurso de sorte, não é? Eu acho que começar na Z com o Miguel e com o Zé foi ótimo, não é? E isso definiu logo ali uma série de critérios e de ambições que nós partilhávamos e que a ideia sempre foi fazer o melhor trabalho que conseguíamos, não é? E há 20 anos atrás eu tinha 25 ou 26 anos, portanto, a curiosidade ainda era. Não quer dizer que fosse maior, mas era muito grande, não é? A curiosidade é uma coisa que eu acho que não vai desaparecendo, mas na altura
havia uma certa urgência da minha parte para conseguir, para ir passear, para ir ver outras coisas, e ver outros mercados, e ver outros sítios, que é uma apetência normal em qualquer idade, não é? Mas quando tu és mais novo, tens Verdade. mais disponibilidade de fazer isso. O portfólio não era mau para quem tinha a Não, o teu idade que portfólio tinha e estava longe vinha de ser mau. do. E então achei que iria conseguir, não é? Se calhar não foi a forma mais planeada e não foi mais bem estruturada para emigrar, mas funcionou. Eu acho que nós, quando decidimos fazer as coisas mal ou bem, depois elas vão ao sítio, não é? É verdade, elas vão assentando. Mas tu já tinhas um. A Z foi um projeto interessante na altura, e tinha uma cultura muito interessante na altura. Eu julgo que aquilo foi uma boutique que nos meteu muito a vontade de ir atrás das coisas. E sobretudo não temos necessariamente um papel periférico, mesmo estando num cantinho da Europa, não é? Pelo menos em termos mentais não temos um papel periférico. Exatamente, a ambição era uma ambição que era universal, não é? Que era fazer trabalho mais irreverente, trabalho como é que eu digo isto sem usar uma palavra estrangeira, se calhar mais trabalho que te fizesse parar, quer dizer, trabalho que fizesse falar, trabalho que fizesse ter uma reação mais brutal às vezes, quer dizer, Exatamente. E isso sempre era muito discutido entre nós. Nós víamos, na altura víamos muitas cassetes, o Zé tinha uma generosidade imensa e juntávamos na sala e mostrávamos as cassetes dos festivais. Na altura não havia website, não era? E então nós passávamos Verdade. muitas horas a discutir o que era bom e o que era mau, e a criticar e a dizer que fazíamos melhor e não sei o quê, não sei o que mais. E essa parte em que alguém tem tempo para te dar referências, não é? E tem essa generosidade é fundamental. Eu acho que é um bocadinho aquilo que nós temos que fazer agora. Agora que achamos que já sabemos alguma coisa, temos que passar essa impressão aos outros, não é? Absolutamente, absolutamente. Tu sentiste mais, tu depois de Portugal saíste, foste para a Holanda, presumo eu. Sentiste mais no centro da Europa quando mudaste de país? Ou sentiste que a geografia interessou pouco, nessa tua nova centralidade? É mais central, Amsterdão, não só por questões geográficas, mas porque a Holanda, eu acho que na altura eles criaram uma série de benefícios fiscais para algumas empresas multinacionais abrirem lá, e havia uma série de sedes que eu acho que ainda existem, que estavam baseadas em Amsterdão, como Adidas ou Nike, ou a Heineken, apesar da Heineken ser holandesa. E isto fez com que o mercado de publicidade fosse obrigado a fornecer estes clientes, não é? E, entretanto, Exatamente. abriram uma série de agências para trabalhar com estas marcas. E estas agências tinham que ter um perfil Mais mais cosmopolita, não é? internacional. Não, exatamente, não podia ser só o costume, que era inglês e americanos, não é? Porque estávamos a falar para o resto do mundo. E eu acho que foi aí que se criou, principalmente com a Wyden na altura, que eu acho que foram os primeiros a abrir, e depois a 180, que se criou esta cultura em que é preciso haver uma certa diversidade, não é? Nestas equipas, que é para o trabalho não ser só uma piada privada entre quem fala inglês. E na altura Exato. foi difícil, porque o meu inglês era horrível. Era bem pior do que é hoje em dia, mas eu acho que a vontade fez com que isso fosse possível. A vontade, mais uma ajuda fundamental da minha mulher, que me ia salvando sempre que eu precisava escrever uma frase nova em inglês. E essa perspectiva nova foi a minha mais-valia. Eu acho que às vezes nós vimos de países mais pequenos, mais periféricos, de mercados menores. E menores em termos de tamanho, não menores em termos de qualidade. E podemos ter alguma impressão que não somos tão bons como os criativos de mercados maiores em termos de tamanho, mais uma vez, ou que não falamos inglês tão bem como eles. Mas eu acho que é uma vantagem, ou então, pelo menos foi isso que eu tentei fazer, né? Tornar a tua desvantagem numa desvantagem, que é tu não tens um ponto de vista anglo-saxónico.
tu tens outras referências culturais, essas referências culturais são tão ou mais importantes que outras quaisquer, e se tu conseguires fazer valer esse ponto de vista, é ótimo, estás a perceber? E se tiveres um sotaque cerrado, como eu tenho, e não te importares que as pessoas gozem contigo, e fizeres desse sotaque cerrado a tua mais-valia, eu acho que isso vai funcionar. Uhum. E foi isso que funcionou para mim. Portanto, em Amsterdão, eu depois também trabalhei algum tempo em Londres, e agora estou a trabalhar em Tóquio, quer dizer, não podia ser mais difícil e mais longe. Mas o facto de, mais uma vez, não falar a língua, não dominar por toda a língua, é uma desvantagem gigantesca, não é? Porque estou a trabalhar exatamente. Mercado local. Mas há sempre uma forma de dares a volta a isso, e eu acho que é a forma como tu encaras as tuas limitações e como as transformas numa mais-valia, estás a perceber? Sim. Tu como é que tiveste algumas... Digamos assim, como é que tu conseguiste traduzir, digamos assim, o teu trabalho em termos de raciocínio? Tiveste sempre algum esforço grande em termos de adaptação à cultura local? Ou a forma como pensavas em Portugal, quando a levaste para fora, tu sentiste que em termos das tuas ferramentas mentais, da forma como raciocinavas, como tentavas articular um argumento de venda, etc., são universais ou tiveste que fazer ajustes e se teve algumas dores de parto? Eu tive que fazer alguns ajustes porque a forma como nós fazíamos publicidade há 20 anos é diferente daquela que começámos a fazer há 10 e da que fazemos hoje em dia. E dependendo de que mídia que trabalhas, vais ter que sempre que mudar. E eu acho que o maior ajuste que eu tive que fazer foi na altura, quando nós mudámos para Amsterdão, o trabalho que era feito em termos de marcas globais era em termos de plataformas conceptuais grandes. Vamos perceber? Que tinham que durar e que tinham que funcionar uma vez e duas vezes e três vezes e quatro vezes. E o trabalho que eu estava habituado a fazer em Portugal era mais pontual, vamos perceber? Era mais Certo. Tipo, agora fazemos uma campanha, assim fazemos outra, darará. E entretanto isto mudou em todo lado, mas essa diferença foi, não foi fácil, não é? Porque de repente estás a trabalhar com muito mais meios. E quando Exato. tens mais meios, tens mais responsabilidade, tens mais pressão, não é? Portanto, se queres fazer uma campanha que é mais global e vais gastar mais dinheiro ao freguês, eles vão estar mais em cima de ti. Portanto, Exato, essa mas uma boa ideia é uma responsabilidade, boa essa ideia. varia. Uma boa ideia. Eu acho que isso tem visto cada vez mais, não é? E tu vês isso em todos os profissionais que vão mudando de país. Eu acho que Londres e Amsterdão, e em certa forma Paris, se calhar Berlim, um bocadinho Hamburgo, estão a Sim. provar isso. Tu entras em várias agências e o perfil do departamento criativo é bastante diversificado em termos de nacionalidades. Portanto, qualquer, Oh, não mas acho que existe haja uma. nenhum Exato, tipo não de... está. Não há tradução de. Uma boa ideia é uma boa ideia. A tua Acho que sim. adaptação aí Acho que nós... ao Japão. Como é que foi a tua A adaptação adaptação aí? de Japão é... Presumo que talvez o mercado mais diferente de todos, daqueles em que estiveste a trabalhar, cultural e socialmente. Sim, eu acho que a adaptação ao Japão nunca está feita, não é? É impossível. Exato. Todos os dias do zero. O Bourdain dizia que podia estar aí, que podia estar a. Ele gostava muito do Japão e de Tóquio em particular, que seria a cidade. Se ele tivesse que comer o resto dos dias dele num só sítio, ele escolheria Tóquio. E ele dizia que podia passar 30 anos a aprender a cozinhar em Tóquio e aprender toda a língua japonesa e morrer alegremente ignorante sobre o sítio onde vivia, mesmo ao fim de 30 anos. Tu subscreves a opinião? O mais possível, o mais possível. Eu gostava muito das coisas que ele dizia, que escrevia, que filmava. Foi uma pena aquilo que aconteceu. Mas partilho, eu podia passar o resto dos meus dias aqui a comer. Não sei se iria cozinhar tanto como eu, Ou a falar mas vou falar que seria um e já falas prazer. e já falas. Quer dizer, se tu vieres cá e eu tiver a apanhar um táxi, consigo enganar-te, mas o taxista não. Consegues durante o almoço também enganas. Sim. Não, se ninguém Pois souber, não. Diz. se ninguém souber que não estás a ser fluente, tu soas muito fluente, isso não haja dúvida. Sim, eu acho que isso é um truque que tu aprendes quando és imigrante, que é fingir que fazes parte, não é? E mesmo para os locais, fingir que fazer parte, há um truque que é que falas o menos possível, não é?
quando alguém te perguntar uma coisa, tu dizes que sim. Não é? E uma parte das vezes funciona. E é mais um dos mecanismos que eu acho que tu adquires quando estás fora da tua cultura de referência, não é? Uhum. Vais ter que improvisar mais, estás a perceber? E estás sempre mais atento, estás sempre mais exposto, que eu acho que em termos criativos é bom. Para Sem quem dúvida. Trabalha na nossa área, acho que é bom ter algum conforto, que é para dar alguma segurança naquilo que tu queres fazer e nas coisas que vais propor, porque nós todos os dias precisamos dessa segurança quando estamos a fazer propostas. Mas há um desconforto de estar numa cultura que não é a tua, que te obriga, se calhar, a pensar as coisas, se calhar, 3 vezes mais, ou olhar para as pessoas um bocadinho mais. Isso é, eu acho que faz com que a nossa capacidade de mostrar conceitos, de ideias, de noções diferentes, seja mais fluida, uhum. porque será que estás obrigado ao cérebro a fazer esse exercício mais vezes, estás a perceber? É menos... E de uma forma mais consciente também, não é? Sim, de uma forma muito mais consciente. Se calhar é mais cansativo, porque estás sempre a arranjar mecanismos de sobrevivência. E eu às vezes sinto isso quando vou a Portugal, tipo, cá assim um bocadinho a respirar fundo, tipo, tu percebes toda a gente, percebes os códigos, consegues andar na rua de uma forma mais, se calhar, mais descontraída. Não que isto seja uma cidade que se faça contraída, antes pelo contrário, é uma cidade bastante relaxada. Como é que são os estímulos aí? Mantens os estímulos são os mesmos? O que é que se introduziu de novo na forma como tu pensas ou aquilo que tu ouves, que lês, que vês e que sintas que está a influenciar? Os estímulos são os mesmos que tinhas cá? Os times, se calhar na sua maioria são, não é? Porque tu vais sempre roubar aos mesmos sítios, não é? Aos teus autores favoritos, em termos de livros, Exato. Ou aos teus realizadores favoritos. Eu acho que aquilo que muda, eu acho que há uma coisa que uma vez o Pedro Ferreira, era o diretor criativo da minha mulher, que é a Cláudia Cristóvão, que também começou em Portugal e que agora vive em Tóquio, vivemos juntos. Né? E uma vez o Pedro, acho que lhe estava a dizer que havia uma ideia da Castle's Grammar que só podia ser da Castle's Grammar em Amsterdão. Porque há um contexto em que tu vives e aquela ideia em Amsterdão fazia todo sentido e não era assim uma ideia muito desmarcada da cabeça. Era uma ideia normal para o contexto em que eles estavam, não era? E aquilo que tu sentes em Tóquio também é a mesma coisa, só que ainda mais desmarcado, não é? Porque é uma cultura com tantos extremos. E Exato. esse tipo de influências mais extremadas, não é? Que podem ser algo que tu vês na rua, pode ser um reclame que tu vês na televisão ou num táxi, ou pode ser uma tradução selvagem de inglês que tu ouves. Esse tipo de contexto vai-te fazer chegar a uma série de conclusões que vão acabar de ser normais para ti, mas depois vistas de fora são muito sui generis, não é? E eu acho que às vezes é um bocadinho isso que se sente com a publicidade que sai do Japão, mas aquilo que nós temos que ver aqui, estas referências vêm dos fotógrafos tu vês aqui, vem dos livros que tu lês aqui, vem da comida que tu comes aqui. Portanto, não é nada que seja assim muito alien, estás a perceber? Portanto, é mais, não é tipo, os filmes não são necessariamente diz. Não, não, estou a dizer que isso faz parte da própria, é um reflexo da própria cultura, da própria sociedade. Para nós é um bocadinho mais indecifrável às vezes, mas seguramente faz todo sentido dentro da cultura onde está, não é? É Exatamente. perfeitamente natural. Tu Portanto, os falavas há times pouco de... da Castle's Kramer. A Castle's Kramer, de certa forma, para nós lá está o que às vezes torna um bocadinho mais. Para quem não sabe, se alguém não souber, que não esteja a ver. O que é que era a Castle's Kramer? A Castle's Kramer era uma agência holandesa de dois criativos holandeses que trabalharam muito tempo em Londres, segundo sei, o Eric Castle's e o Johan Kramer, julgo que era assim que se chamavam, e abriram a sua própria agência em Amsterdão, uma agência que era muito sui generis, muito adaptada à cultura
uma cultura também muito cosmopolita e muito, muito fora de um país das coffee shops, digamos assim, uma cidade das coffee shops, que nós entendíamos dentro do mesmo imaginário e que fomos umas campanhas mais loucas e mais viscerais do panorama europeu. Eu julgo que muitos sítios e muitas agências tentaram importar um modelo Kessels Kramer sem importar a cultura de Amsterdão, que foi um problema sério em alguns mercados e para algumas agências. Uma das grandes campanhas e que tornou a Kessels Kramer muito famosa na altura, se tu te lembras, foi a do Hans Brinker, do hotel, do budget hotel Hans Brinker, que eles faziam umas coisas com os cocós dos cães e coisas no chão, com banderolas com palitos espetadas nesses cocós e tal, e a explicarem para onde é que se ia para o hotel. Mas a importação de um modelo de agência, de uma cultura de agência, sem importar a cultura do país ou da sociedade onde ela se insere, é complicado, não é? Eu acho que vai ser virtualmente impossível, porque havia ali uma frontalidade no trabalho que é muito protestante, não é? E há ali uma honestidade e uma crueza. É difícil aquilo que vir do ambiente católico, não é? Aquilo é protestante, isto é calvinista. Absolutamente. E depois aquilo, e para além de teres esse... Desculpa. Para além de teres esse trabalho todo, de facto, e quando o trabalho já está na rua, tu percebes que aquilo já passou por muitos crivos do mesmo tipo de critério da análise. Não é só pelos criativos, ou pela direção criativa, ou pelo planeamento estratégico que fez o briefing para aquilo acontecer. Tu percebes que a própria estrutura social do cliente, a forma como olham para o negócio, a forma como olham para a comunicação, como é que ela deve ser utilizada como um instrumento do negócio para acelerar vendas ou percepções, ou o que quer que seja, eles também são muito viscerais nisso, são muito straightforward, não há muita bullshitagem. E portanto é complicado. Às vezes eu lembro-me na altura, a Kessels Kramer dava muita vontade aos criativos e jovens criativos portugueses como nós éramos na altura de sermos também um bocadinho mais viscerais e dizer aquilo que devia ser dito de uma forma um bocadinho mais calvinista, digamos assim. Mas eu presumo que depois batemos um bocadinho de frente também com a cultura onde nós estávamos, e às vezes o que nem sempre é fácil entender quando tu és novo, que é a forma de tu teres que compreender para seres um bom publicitário também, percebes a tua audiência, não é? Isso é absolutamente fundamental, tu percebes a sociedade e conseguires entrar um bocadinho nos códigos dela, entendê-la e seres empático com o sítio onde vives, não é? Mas pronto, na altura era a ideia pela ideia e era esse primado. Eu não sei se houve assim algum mercado em si estimulante, em que seja que fosse culturalmente estimulante também, para dizer, bora lá rasgar as regras e fazer as coisas da forma mais estimulante possível. Qual foi o mercado, tu passaste por alguns em que tivesse mais esse tipo de abertura? Mais abertura. Amsterdã, na altura, que naqueles de 2000 a 2010, estava a dar-lhe com força, não é? Né? Foi na altura que sim. Amsterdã, porque havia muito bom trabalho a sair dali. A Wyden sempre esteve a fazer bom trabalho ali. A 180 no início estava a fazer trabalho muito interessante. A Kessels, como a gente já falou, se calhar agora estou-me a esquecer de injustamente de mais algumas. Sim, e mesmo algumas agências de multinacionais, de networks, que bons escritórios na Holanda sempre. Também. Porque a competitividade de uma ou outra agência eleva-te o patamar de exigência e de competitividade do mercado como um todo também, não é? Sim, eu trabalhei muitos anos na DDB na altura, que tinha também um trabalho ótimo. A BBDO, que era a FHBBDO, a TVWA, que era, sempre teve uma boa tradição. Houve ali um período bastante interessante que eu acho que continuou de outras formas, e isso foi bastante estimulante. Acho que neste momento em Tóquio as regras são diferentes. Às vezes pode-se sentir que são um bocadinho mais difíceis ou um bocadinho mais sérias, mas tu também vês coisas que não fazem sentido nenhum e que saem de uma forma perfeitamente natural, tu vês? Exato. Portanto, neste momento, eu acho que prefiro este exercício aqui, é mais difícil perceber o código, não é? Porque não só estou aqui há menos tempo, como é uma cultura de referência muito mais distante da nossa.
como acho que o extremo dá-me sempre a ir mais longe, tá, portanto, acho que Exatamente. é capaz de ser mais livre nesse aspecto, neste momento. Depois há outra coisa que tu podes sempre fazer, que são os erros de quem não sabe. Não é? Mas isso. E são aceitáveis culturalmente aí. Eu acho que são sempre aceitáveis e nós temos. Não é uma. Não é uma profissão dada a erros, não é? Porque estamos sempre a trabalhar com dinheiro Exatamente. que não é nosso, não é? Portanto, se estás a trabalhar com dinheiro que não é teu, tens de ter uma responsabilidade acrescida, não é? Portanto, margem para erros é sempre difícil, mas quando tu chegas a situações interessantes, que de início eram um erro, mas depois se revelaram que não eram, isso é melhor ainda, não é? Portanto, Exatamente. e essa é capaz de ser uma das vantagens de tu emigrares. Quando tu és imigrante, às vezes vais só andar do lado errado do passeio, porque não percebias que devias se calhar andar para o lado direito, vais para o lado esquerdo. E isso leva-te a uma loja diferente, estás a perceber? Ou leva-te a um restaurante diferente, ou leva-te a um Exatamente. sítio diferente. Isso não... São erros que vêm para bem, não é? Vem por bem, porque fazem-te maior e dão-te mais mundo, sempre. Sabes, estavas a falar, e é interessante essa parte, e não tenho dúvidas nenhumas que malta que nos está a ver. Sim, eu acho que existe sempre um bocadinho em todos os portugueses este espírito, um bocadinho de ir e de diáspora, não é? De sairmos. E eu acho que não há ninguém em Portugal que nunca tenha pensado nisso. Depois há alguns que o fazem, pronto. Mas seguramente que os problemas. Nós, durante uns tempos, eu senti na nossa geração que. De alguma forma nós éramos um bocadinho mais, nós contentávamos em perceber se conseguimos seguir as tendências daquilo que estava a acontecer. Tínhamos pouca ambição de estabelecer a tendência. E eu acho que essa é um bocadinho a nossa periferia, entre aspas, em termos mentais, é que nos falta essa ambição de querer ser um bocadinho mais central. Mas o que é interessante é que, ou seja, de certa forma nós confundimos um bocadinho ser originais com ser atuais. O que não é a mesma coisa, seguramente. E havia uma espécie de um exercício que era, ok, eu tenho uma série de anúncios que nunca vão ser aprovados, mas se eu vivesse no estrangeiro, isto estava tudo, pá, era tudo leão, estava tudo na capa da Archive, pá, estava aprovadíssimo, estava a ser adaptado internacionalmente, e eu teria o reconhecimento que aqui nunca me vai acontecer, porque eu sou incompreendido da minha própria cultura. E eu, por causa dessa questão, que eu acho que já... Toda a gente passou um bocadinho por esse tipo de sensação. Aproveito de estar a falar contigo para te perguntar se isso se confirma, se existe algum Eldorado a partir do momento em que atravessas a fronteira, ou se isso é tudo feito de se isso é tudo feito de algodão doce. Em Elvas, há ali um Eldorado em Elvas. Não, não é Em Eldorado Elvas, nenhum em exatamente. Elvas. Eu acho que quem pensa isso é um bocadinho a lógica do chão está torto, estás a perceber? O mundo não está É errado, verdade. não é só tu que podes estar certo, nunca, e o chão não está torto, o chão é o que é. E acho que nós temos todos milhares de grandes prémios na gaveta que nunca foram vendidos. E que nunca vão ser vendidos por todas as desculpas e mais alguma. Mas a dificuldade é sempre a mesma, não é? E eu acho que cada vez mais, quanto mais sénior tu ficas, a dificuldade não é fazer as boas ideias, a dificuldade é vendê-las e produzi-las como deve ser, não é? Porque Com certeza. não é assim tão difícil tu escreveres um bom guião, não é? Quer dizer, se pensares nisso meia dúzia de vezes e souberes o que estás a fazer. A maior parte de nós consegue fazer isso, não é? Porque é isso que temos e é isso que temos. Depois a dificuldade está, será que aquilo faz sentido? Mesmo aquela altura e que vai resolver o problema que te é proposto e depois consegues. Acho que estamos com um bocadinho de dificuldades de ligação, Ricardo, a ver se se estabiliza.
Ricardo. Vai tentar ligar-se novamente. Vamos a ver, agora sim. Vamos a ver. Ainda estamos à espera do Ricardo, que estará algures a caminho da Acho que está Ásia, a caminho ligado. da Europa. Ricardo, Agora está. estás cá? Estás cá? Estás aqui, sim, senhor. Estamos novamente juntos. Já está. Estavas a Então falar a de Elvas questão e é: da cidade de Elvas. estamos a falar de Elvas e do Eldorado. Portanto, não há nenhum Eldorado, não é? E depois, eu acho que a diferença. A grande diferença é se tu és capaz ou não de levar as ideias para a frente ou não, porque clientes que não compram as tuas ideias há em todo lado. Portanto, não há Ah, com nenhum. certeza. Não há nenhum Eldorado. Não há um sítio onde todos os clientes adoram grandes ideias. Não há um sítio onde todos os clientes leem anuários, etc. Mas também não há, bom, a criatividade é um jogo que joga a pares, não é? E tu não consegues jogá-lo sozinho, nem é bater bolas contra uma parede, isso não existe. E portanto, a criatividade em si, que essa é uma coisa que as agências devem procurar produzir, porque colocar a criatividade como uma responsabilidade do departamento criativo em si, também muitas vezes não te leva a grande sucesso, porque isola-te um departamento dentro daquilo que é uma tarefa da própria empresa. Por isso, tu sentes que é mais fácil, obviamente, presumo eu, teres a criatividade ser algo que a agência em si produz, e tu, obviamente, enquanto criativo, tens tarefas muito específicas, uma visão muito específica, que é dar o salto criativo do trabalho que vem de trás, não é? De fazeres uma execução, de fazer uma verbalização das coisas, uma visualização das coisas que não é óbvia. Mas, obviamente, o trabalho não depende apenas e só de quem tem o briefing criativo à frente. Tu tens o mesmo tipo de experiência aí, as agências estão alinhadas nesse sentido. Qual tem sido a tua experiência? E eu não digo só apenas no Japão, mas como é que tens sentido essa estruturação das empresas para produzir um bom trabalho lá à frente? Tu achas que existe uma diferença para aquilo que conheceste em Portugal, em termos da nossa organização, a forma como é que as estruturas se coordenam para conseguirem produzir e entregar trabalho diferenciador às marcas que trabalham? Quer dizer, a minha realidade de Portugal é uma realidade de há 20 anos atrás, não é? Portanto, é uma realidade que não faz sentido com a realidade de hoje em dia. Ela não mudou assim muito, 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 muito. Eu quero pensar que mudou, porque o mundo inteiro mudou, não é? Portanto, Ela adaptou-se, sim. período. Eu acho que a matriz se mantém, não é? Mas a nossa matriz mantém-se muito semelhante. Mas vamos assumir que houve uma evolução, uma certa evolução. Não é? A questão, respondendo a isto de várias partes, a primeira coisa que tu estavas a dizer é a criatividade não é uma responsabilidade propriamente criativa, é que eu acho que isso faz muito sentido. E as pessoas com que eu trabalho mais hoje em dia, ou trabalho primeiro, são diretor de contas e diretor de estratégia e o cliente, percebes? Portanto, dentro destes quatro, nós temos que concordar todos e temos de estar todos em sintonia, temos de estar todos a gostar das mesmas coisas e a querer fazer as mesmas coisas. Porque se estes quatro não estão alinhados, isto dificilmente vai a algum lado, Não acontece, não não é? acontece. E o cliente tem que fazer parte desta quadra, que é um elemento fundamental, não é? Depois tu tens de estar numa trinca muito sólida com o diretor de contas e com o diretor de planeamento, porque o diretor de planeamento vai iniciar o processo, não é? Com uma estratégia que faz sentido e Exatamente. com dois ou três pontos de vista que são válidos e que vão levar o trabalho em algum lado e não vão depositar só o problema na mesa dos criativos. E o diretor de contas também vai ter uma influência positiva que vai fazer com que aquilo tudo faça sentido e fazer com que aquilo ande para a frente e mais tarde seja comprado, não é?
Portanto, eu acho que esse é o papel do diretor criativo hoje em dia, é fazer parte desta quadra de uma forma construtiva, com uma visão clara e uma visão apelativa daquilo que a marca deve ser ou deve fazer. Portanto, essa é a primeira parte da questão. Mas eu acho que isto é universal, não depende de país nenhum. Se não tens esta base, vai ser difícil, não é? Porque vai estar andando sempre às torres. Obviamente. Absolutamente, eu acho que é absolutamente universal, mas sabes que não, eu não acho que seja universalmente implementado, digamos assim. Eu acho que as agências têm que saber muito bem que tipo de produto é que querem produzir, ao que é que vimos, não é? O que é que nos dedicamos de manhã quando acordamos. Isso também tem que ser muito, muito definido, muito bem definido. Eu acho que lá está, a criatividade é uma coisa que a agência produz, e depois, entre nós, entre todos os departamentos, é uma coisa para a qual nós trabalhamos. Pronto, isso obviamente na direção criativa é a mesma coisa, e na direção executiva de uma agência é exatamente a mesma coisa, que é tentar criar as condições para que esse ambiente possa acontecer e possa produzir, e dar essas condições para que as coisas aconteçam. Eu acho que nós temos um bocadinho a tendência, muitas vezes, e não estou a falar apenas a Portugal, nós estamos. Eu acho que é nesta indústria de, se calhar, olha, por utilizarmos demasiados silogismos e estrangeirismos, etc., parece que tratamos de coisas que são conceptualmente muito densas e complexas, e temos uma série de siglas e coisas, porque parece que a coisa é extremamente complexa, aquilo que fazemos, e nós parece que tornamos a coisa mais complexa para parecer que dominamos uma coisa difícil, quando, na verdade, geralmente é precisamente o contrário. Quem percebe muito do assunto consegue fazer com que a coisa se torne simples, não é? E nós, às vezes, parece, em Portugal, e quando eu digo que a matriz se mantém um bocadinho, é porque o diálogo se mantém um bocadinho dentro da complexidade e do silogismo e o estrangeirismo e das siglas e daquelas palavras em inglês que não existem, como o straining, o branding, o straining, o browning, que depois não, dali sai pouca coisa. Mas eu acho que a nossa área, obviamente, ela tem intuitos, tem um objetivo económico, para as empresas que servimos e para as empresas que são nossos clientes, obviamente. Mas a nossa atividade é uma atividade eminentemente humana. E existe um bocadinho essa falta de percepção de que aquilo que nós fazemos é uma coisa muito mais simples, muito mais humana, que é muito mais, vem também muito mais do gut feeling dos MBAs. Eu não sei se tu concordas com isso ou não. Se é um, quer dizer, nós estamos a falar de comunicação, não é? Comunicação é empatia, é tu perceberes o que é que tu tens a dizer naquele instante que faz sentido para ti e para o teu objetivo, não é? Simplicidade é muito difícil, não é? Mas não é muito difícil só na nossa área. Simplicidade é muito atingires um filme, ou um livro, ou um quadro, ou uma foto, ou seja o que for, qual é o teu produto criativo, onde tem uma simplicidade extrema e que isso comunica aquilo que tu queres dizer, é sempre difícil. Portanto, acho que isso é um desafio que nós temos que abraçar da forma mais honesta e mais frontal, não há volta a dar. Em relação aos estrangeirismos, acho que todas as indústrias se escondem atrás disso e acho que é uma forma das indústrias se todas se fazerem achar que são mais que os outros, estás a perceber? Para usar uma expressão muito portuguesa, quer dizer, tu falas com o pessoal de finanças, quer dizer, é impossível percebê-los, não é? Falas com os médicos, é impossível percebê-los, falas com os advogados, é a mesma coisa. Eu acho que isso não é só um mal nosso, acho que é um mal geral, e em relação a utilizar palavras estrangeiras, quer dizer, são modas que vêm, antes era francês, Bom, agora inglês. são essas coisas. Eu não sou grande fã, Não tenho grandes consequências. mas enfim. Mas se forem boas muletas, não há questão nenhuma com isso, não é? Mas é já, se tu viste, por exemplo, se tivesse uma conversa com imensas siglas, etc., feita entre financeiros, contabilistas, o que quer que seja, no final existe sempre ali um lado calvinista na coisa, não é? Porque no final eu te garanto que aquilo, apesar de todas as siglas, etc., aquilo depois no final dá uma conta, dá um número. Não é? E tem que dar uma conta, que para ela estar terminada tem que ser o mais simples possível. Eu acho é que
do nosso lado, às vezes, nós ficamos um bocadinho pela forma e vamos pouca coisa. Mas eu concordo contigo que isso é uma realidade que diz respeito a toda a gente em todas as áreas. E eu acho é que nós, depois de tanta teorização, devíamos chegar a alguma coisa prática e ter a ambição de que tudo o que aprendemos, o que pensamos, os conceitos, e quando eu digo a conceptualização que fazemos do mercado, do negócio, os desafios do negócio, da marca, etc., isso depois devia verter em algo que humanamente seja sensível e emotivo e mexa contigo e te faça pensar ou sentir alguma coisa, que nem sempre parece existir essa ambição que o processo produza isso. O que é provável que tenha várias razões, não é? Eu não acho que isso seja um problema local, acho que é um problema universal, porque todos nós temos as nossas fragilidades, não é? E neste processo em que estamos envolvidos, muitas vezes estamos mais preocupados com o nosso próprio trabalho do que com aquilo que estamos a fazer, não é? Tipo, desde que não perca o trabalho, que não seja despedido. E eu acho que isto não é bem ou mal, é humano, não é? Quer dizer, cada um tem as responsabilidades que tem e nós temos que assegurar que aquilo que fazemos não é posto em causa. Se calhar isso às vezes vai influenciar as nossas decisões de uma forma menos boa, mas tirando essa questão, não é? Que é a questão privada que influencia as tuas decisões, para mim a avaliação é: tu disseste alguma coisa relevante? Isso teve algum tipo de impacto no mercado e hoje em dia é tão fácil ver isso, né? Tipo, pões uma campanha na rua, se a campanha pega fogo em termos de meios sociais, já sabes que aquilo disse alguma coisa relevante a alguém. Se ninguém Exatamente, menciona aquilo e exatamente. tu estás a fazer pesquisas e aquilo nunca aparece e nunca ninguém menciona, porque se calhar disseste alguma coisa que ninguém queria ouvir ou que era tudo irrelevante. Portanto, isto é o primeiro impacto, não é? O segundo é se aquilo vendeu alguma coisa, não é? Que é fundamental na maior parte das campanhas que nós fazemos, se aquilo teve um impacto real no negócio do cliente ou não, porque é isso que a gente faz reclames, né? Senão não vale a pena fazer reclames. Né? Temos construir marcas que é para vender mais produtos, seja ele qual for, não é? Eu acho que essas duas medidas são, nós não podemos perdê-las de mira, não é? Porque também se não vais lá duas ou três vezes, vais lá à quarta já ninguém acredita em ti, não é? Tipo, se aquilo não funciona, se ninguém não diz nada a ninguém, porque é que o freguês há de querer comprar outra vez aquilo que tens para vender, não é? Portanto, acho que Nem mais, é nem algo mais. básico na nossa atividade desde o início. Olha, uma coisa que nós aqui se vai falando muito, eu acho que também que é mais ou menos universal, que é há muita gente que diz, e eu tendo a concordar, que esta provavelmente era assim mais estimulante que nós temos para trabalhar na área de comunicação. E de certa forma eu tenho também alguma tendência a entender, porque hoje em dia, quer dizer, tu estás um bocadinho menos dependente da mídia, eu acho que o primado das histórias daquilo que tu consegues criar enquanto mensagem, enquanto relação com os outros, acaba por ter mais, tem uma premissa maior que tinha antigamente, por exemplo, a capacidade que tu tinhas de ter mídia, etc. E eu acho que hoje em dia a questão do interesse é uma coisa muito mais premente para que uma mensagem possa viajar, não é? Como é que tu tens visto a evolução, daquilo que fazemos, a forma como escrevemos, etc. E a própria atividade, tu achas que ela se tem tornado mais interessante com o passar dos anos e menos circunscrita no nosso umbigo? Ah, o mais possível, o mais possível. Eu acho que isto obrigou-nos todos a repensar o negócio. Eu acho que, de certa forma, foi ótimo quando as agências perderam a mídia, porque obrigou-as a centrar na criatividade, deixaram de ter aquela remuneração que vinha da mídia. E, entretanto, a partir do momento em que a mídia se abre, e se expande e se fragmenta, dá-te uma dor de cabeça gigante, não é? Tipo, como é que tu vais pôr isto lá fora? E há milhares de pessoas a porem coisas lá fora ao mesmo tempo, Resta. mas quando acertas, acertas, não é? E às vezes acertas com um tweet, outras vezes acertas com um filme, outras vezes é um póster, seja o que for, não é? Portanto, em termos de sentares à mesa e fazeres uma campanha e de fazer estratégia de uma campanha, é bem mais complexo, não é? Mas acho que tens muito mais possibilidades do que. Quando eu comecei com o Miguel, nós fazíamos pósters para o Armin, estás a perceber? E spots de rádio, Perfeitamente.
E estava feito, mas não havia mais nada a fazer. Era aquilo, era aquilo. Quer dizer, exatamente. Havia ali uma certa simplicidade que era mais fácil de perceber, não é? Exato. Mas hoje em dia as hipóteses são muito maiores. Eu acho que o trabalho de serviço, o trabalho dos grandes festivais, nota-se isso de uma forma muito óbvia. O trabalho evoluiu muito mais, muito. muito menos circunscrito, muito menos circunscrito, muito mais social o trabalho hoje em dia, muito mais imiscuído na cultura popular e das pessoas. Tu quando dizias, tipo, ok, fazes um rádio, fazes uma imprensa, eu quando olhavas para um meio, hoje em dia olhar para um meio como o digital, é muito diferente tentar fazer uma análise disso. Eu lembro-me de um grande anúncio que tu fizeste com o Miguel, aliás foi o Leão de Ouro, um dos primeiros Leões de Ouro em Portugal. Foi o anúncio do Agrafo, e que eu presumo que tenha nascido também de uma observação muito ponderada, muito longa, para aquele meio que tu tinhas e como é que podias operar qualquer diferença naquele meio que era uma revista aberta, não é? Mas o que é facto é que Aquilo conseguiram. Vou até foi dizer que uma hoje em dia opção de o meio é um bocadinho Coimbra. mais complexo para Aquilo se foi uma conseguir fazer opção uma do coisa Coimbra diferente. com a Graf, não é? Que aquilo é a típica opção de diretor de arte, tipo, tens de ter cuidado com a dobra, não é? E Não, depois, mas na mais altura uma tu tinhas vez. as. Sim, mas tinhas a cola em spray, os X-atos, etc. Portanto, os agrafos. Era uma altura muito analógica nesse aspecto. Era, e eu acho que aquilo devia vir uma aula qualquer, que era tipo, não podes ir para o meio da página dupla, porque aquilo dobra-te a imagem, ou corta-te o título, ou coisa do género. Portanto, o Coimbra devia estar obcecado com essa dobra, e então vais dar a um agrafo, não é? Porque é mais uma vez a transformar este problema nessa solução, não é? E eu Na acho que solução, na exatamente. nossa atividade. E quando estás a começar, é olhares para os problemas e tentares descobrir onde é que está a solução que eles estão a esconder. Porque eles estão a esconder, estão a esconder uma solução. E às vezes pode ser um leão de ouro, nunca sabes. Sem Mas dúvida. se olhares para o gráfico e foste embora, tipo, ah, deixa lá estar o gráfico em paz, porque senão me vais chatear. Se calhar vais passar ao lado de uma conclusão interessante, É verdade. Mas hoje em dia é muito mais complicado tu colocares. Eu não diria que é mais complicado. Tu tens uma concorrência diferente, porque não tens a publicidade que está parametrizada dentro de um bloco publicitário só, não é? Portanto, a tua mensagem compete com muito mais estímulos, muitas coisas diferentes, e hoje em dia eu julgo que é muito importante para nós. Foi sempre importante, mas cada vez mais importante. Nós temos a capacidade de dominar as nossas ferramentas, seja para aqueles que trabalham mais numa área visual, sejam aqueles que trabalham na área de escrita. Portanto, eu não me canso de dizer aos copies que trabalham connosco o importante que é tu saberes escrever, utilizares bem a tua ferramenta, e para mim, na minha opinião, acho que a escrita, o poder da palavra, do raciocínio, da articulação desses raciocínios é cada vez mais importante quando tu concorres contra tantos scripts de tanto lado, não é? Em todo lado. O que é que tu achas em Sim, relação a como é essas? É óbvio, não é? porque muita gente diz, ah, eu sou um copy muito visual e tal. Eu compreendo que quando pensas visualmente nas coisas, quando uma ideia se forma à tua frente, tu tens uma imagem associada a ela, obviamente. Mas é muito importante a ferramenta dos copies hoje em dia. São todas as ferramentas importantes, mas a escrita acho que está a assumir um papel. Sim. A imagem é um bocadinho a rainha, não é? Porque vivemos Sempre a com rainha. meios sociais que estão muito É sim, baseados em imagens obviamente. ou Obviamente. paradas ou em movimento. Mas há um complemento de escrita que, se tu não dominas e a escrita está reduzida ou está limitada a um certo número de caracteres hoje em dia, não é? E que, se tu, quer dizer, se não sabes escrever, vai ser difícil tu conseguires escrever para esses meios, estás a perceber? Ou se estás Exatamente. sempre a escrever com jargões, ou se estás sempre a escrever com adjetivos. Vai ser difícil, estás a perceber, porque não tens aquele tempo todo a imprensa para estar ali com grandes conversas, ou não tens aquele tempo todo a televisão para estar ali com grandes conversas, não é? Portanto, eu acho que o teu conselho para os copies é fundamental. Bora ler mais, bora escrever mais e embora não ler E não só ver, e não, e publicidade, ver. estás a perceber? Isso é absolutamente fundamental. Porque lá está. Eu acho que é muito importante teres cultura publicitária,
saberes o que é feito. Acho que é importante teres essas referências, mas acho que as tuas inspirações, as referências, a articulação do teu raciocínio tem de ser feito fora do nosso universo. Tens que olhar para o mundo à tua volta. É esse mundo que estás a tentar influenciar, não é o mundo dos publicitários, não é? Sim, e mais uma vez, qualquer que seja a tua área criativa, tu tens de estar sempre a roubar longe de casa, não é? Porque se estás Exatamente. A roubar em casa, quer dizer, não é bom negócio andar a roubar em casa ou perto de casa, porque os teus vizinhos vão perceber e depois vão chamar a polícia e depois vais preso. Sim. Acho que tens de roubar sempre muito longe, estás a perceber? Que é para ser uma conclusão nova, porque senão vais andar ali no mesmo. Exatamente, e uma associação nova de coisas. Lá está, é procurares a originalidade e não seres contemporâneo, apenas. Não é? Porque é fácil seres contemporâneo e saber o que é que está a acontecer, mas o mais difícil é fazer acontecer. Olha, eu suponho que nós temos mais ou menos 4, 5 minutos ainda da nossa conversa. Eu não sei se tu queres algum tema que não tenha sido aflorado, que queiras trazer para aqui. Não é que isto tenha sido uma conversa muito estruturada ou planeada, para não ser sempre eu aqui a puxar a conversa, se tu quiseres algum, não sou só eu que estou a puxar a conversa, mas se tiver algum tema a debater, só que não, tenho mais aqui o tempo à frente do que tu. Antes de mais, muito obrigado pelo convite e mais uma vez desculpa pelo atraso e muito obrigado ao clube também. Eu acho que a pergunta que mais vezes me chega de Portugal é o como emigrar ou o que fazer ou se há uma forma melhor para o fazer e eu acho que não. Acho que não há nenhuma forma melhor para o fazer. Acho que é sempre difícil emigrar, porque tu estás a sair de casa e estás a ir para um sítio que não sabes, não é? Não sabes se as pessoas vão gostar de ti ou se tu vais gostar das pessoas, o que é sempre o mais importante. Mas acho que se há essa vontade, há essa urgência, acho que deves fazer, deves ver se tens essa possibilidade, porque não é porque tu és criativo que vem do Brasil ou vem da Argentina, que eram os países que estavam tentando mais na moda ultimamente, que tu vais funcionar melhor, ou porque vens da Suécia, que agora está menos na moda, não é? Isso não é garante nada, estás a perceber? Aquilo que é garante é aquilo que tu queres fazer e a determinação que tu tens e os conhecimentos que tu tens e a vontade que tens de fazer. Portanto, acho que é fundamental que isso seja feito com confiança. Mesmo que essa confiança não faça sentido nenhum e que seja totalmente uma ilusão tua, não é? Que se calhar era o meu caso, tipo, achava que ia funcionar tudo muito bem. E depois chegas lá e não funciona. Mas tu tens tanta confiança, vais tão à vontade, achas que aquilo faz-te fazer tudo sentido. Pá, quando levas a primeira paulada na cabeça, tu nem notas, não é? Porque tipo, estás embriagado na tua própria confiança. E, tipo, isto vai continuar a funcionar. Até que aquilo funciona mesmo, estás a perceber? Quanto mais não seja por inconsciência. Portanto, não há nenhum segredo para isso ser feito. E eu acho que há já muitos exemplos. Na altura, quando nós emigrámos, eu e a Cláudia, não havia muitos portugueses que tivessem trabalhado fora. Eu acho que o Pedro O tinha Paulo. sido um dos primeiros, se calhar o Zé Ricardo Cabasso também tinha Sim. já trabalhado fora. Não viesse Paulo, estás a falar de Paulo Bill. Sim. Portanto, havia poucos e eu lembro-me um dia cheguei à Widen e disseram: Ah, tu és o primeiro português que a gente conhece. E eu fiquei assim a olhar para eles: Ok, é isso. Dizem-me que vocês saem pouco e que vêm poucas pessoas, porque eu conheço muitos portugueses. Portanto, mais uma vez, tipo, mudar essa percepção e não achar que nós somos, mais uma vez, menos que os outros, não é? E se há uma parte exótica em nós, que eu sinto muito aqui, não é? Qualquer referência sul-europeia no Japão é altamente exótico, não é? As pessoas veem uma foto do Alentejo e é a coisa mais exótica do mundo. Usar essa diferença como tua vantagem, estás a perceber? E no nosso trabalho é a mesma coisa, tipo,
quão diferente é a dieta que tu vais fazer. Eu não estou a dizer também que para teres uma dieta muito, muito rigorosa e muito sofisticada e muito. Acho que deves comer coisas boas e más, porque é dessa mistura que vai sair alguma coisa interessante, a ver. Os programas É de onde guardar descobres o dizem prazer, não é? cardioso. Exatamente. E ali há muitos sítios que aquilo não fazia sentido nenhum. Alguns eram verdadeiramente nojentos, não é? Mas às vezes Mas encontras coisas boas. encontras muitas vezes coisas. Encontras sempre coisas boas na descoberta. Só não encontras Exatamente. coisas boas no mesmo sítio. Se já passaste 1000 vezes pelo mesmo sítio. E mesmo assim, até tudo depende do teu olhar. Mas como tu dizias, Exatamente, tens de olhar diferente. na nossa conversa prévia, exatamente, e passear faz bem. Ah, Passear faz muito bem, lava a alma. faz muito bem. Ó, Ricardo, Exatamente. eu acho que estamos mais ou menos no final do nosso timing, do nosso tempo. Olha, eu a falar de estrangeirismos e um timing é uma ótima forma de terminar de falar do nosso tempo. É um Eu ótimo quero final. mais uma vez agradecer-te. É um ótimo final. Eu, para quem fala muito de estrangeirismos, vou fazendo aqui um finishing com a questão do timing. E quero-te agradecer. Estás aí acordado perto da meia-noite, presumo, já. Está ótimo. Numa terra que Obrigadíssima. eu. Foi um prazer, Rui. Uma terra que eu gosto muito. Espero poder visitar e estar contigo em breve, e com a tua família. Os cumprimentos a todos, e espero que a malta que esteve aqui connosco, junto a nós. Eu sei que o Miguel e o Zé Campos estiveram connosco, e mando-lhes desde já também um abraço para eles, e mais uma vez agradecer-te, muito a tua presença, connosco. E pronto, sempre uma inspiração, e que tudo continue a correr pelo melhor. Obrigadíssima, Rui. Foi um prazer. Até à É um próxima. prazer. Para a semana estarei do lado onde estão todos os outros, a ver-te. Para a semana não, eu presumo que será em setembro agora, a próxima conversa, mas cá estarei do lado onde. Bom, cá estarei deste lado, a ver-te com o teu companheiro, a tua companhia. Obrigadíssima. Até à Um próxima, forte até ao outro abraço tempo. a todos, e um forte abraço a Igualmente. ti, Ricardo. Um abraço. Obrigado.